빠! 네, 여기서 손 더! 더! 우레! 네! 수레, 빠! 미! 레! 두! 서! 잡고 있는 것이 꺼! 아피나! 오! 사이! 삼팅! Faz-se-nido. Não é faz-se-nido, rapaz. Mas, senhores, não dá notas. Não dá notas? Vai já ali para o fundo. Faz aqui já o teorema fundamental da álgebra, viste? Quer isso aqui em 5 minutos? Sim, senhor. Dá, depressa. E tu? Toca aí a pandareta. Epá, João, acabou, pá, acabou. Não sejas assim, pá, há sempre esperança. É desta, é o golpe final. Mas afinal, o que é que se passou? O exame da 9-4, o exame foi violento, não consigo mais. Pá, não sejas assim, há sempre o próximo semestre, eu ajudo, não, João. Não, eles só falam no integral. O único integral que eu conheço é o pão integral que se tomou um pequeno almoço. Zé, fala comigo, Zé, fala comigo! Não, desta vez acabou. Vou para o padre. Não! Para estudar, não é para verdadeiras. Então, que primitiva. Eu vou contar assim, uma história vai, que vai, se vai, deu lá em Belém. De uma velha parrita que nunca amou ninguém. Estrote, vai, vai, e nesse vem, vem. Um dia gostou do velho caiu no chão. Para esta reportagem, vamos então ver e ouvir a Twist no palco do Fórum Lisboa. Daqui é tudo, eu sou o Carlos Grosso, com a imagem de Bruno Duó. Obrigado por ter assistido. Esta é a nossa, a sua TV, a TV Twist. Aos pés da cruz.